Olá, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje de produtos acabados do mês de agosto. Tudo que acabou no mês de agosto. Se eu vou comprar novamente, se eu gostei, se eu não gostei. Enfim, se tu gosta desse tipo de vídeo, já sabe, né? Clique em gostei, se inscreve no canal e comenta aqui embaixo. Então, gente, acabou isso aqui. E eu vou mostrar para vocês o que que acabou. Primeiro item, gente, acabou esse sabonete facial aqui da Renew. Se tu é seguidora mais antiga, deve saber que eu sempre recompro esse sabonete aqui e gosto muito. Ele limpa bem e é suave, assim, eu tenho a pele seca. E não só vou comprar como já comprei, eu sempre tenho backup desse sabonete facial. Então, com certeza, né, é um produto favoritíssimo. Temos bastante coisas da Avon aqui, gente. Acabou esse shampoo aqui, ó, que é o 8 vezes mais hidratação da linha Advanced Techniques. É o hidratação profunda. Eu já usei esse shampoo anteriormente, tô usando pela segunda vez. Usaria novamente, sim. Só que eu não gosto de usar o mesmo shampoo, sucessivamente, sabe? Eu gosto de alternar. Então, acabou esse, eu vou ficar um tempo sem usar. Mas em ocasião futura, eu posso vir a recomprar esse shampoo, com toda certeza. Ainda da Avon, acabou essa máscara aqui, ó. Também da Advanced Techniques, que é de reconstrução. Eu gosto muito dessas máscaras da Avon, porque além delas realmente desmaiarem ali o cabelo, deixarem ele super hidratado, ela tem ação rápida. Então, tu consegue usar durante o banho mesmo. Lavou o cabelo, tirou o excesso de água, aplica ela e aí tu deixa 3 minutinhos. Claro que como é uma máscara de reconstrução, não é adequado que tu use toda semana, em que pese haja indicação nesses produtos aqui. Ah, use uma vez por semana e tal. Não é legal, tá, gente? A não ser que o teu cabelo seja muito, muito, muito danificado, tu tenha muita química no cabelo. Se tu descolora teu cabelo, se tu faz progressiva, aí ok, mas se não, como o meu cabelo que é natural, eu acabo não usando muito, uso uma vez a cada 3 semanas, enfim, geralmente é isso que eu uso, uma vez a cada 3 semanas, mas eu gosto muito e vou comprar de novo sim, pela praticidade, deixa ali no meu banheiro, ah, hoje quero fazer uma reconstrução, uso essa máscara, o cabelo fica desmaiado, super hidratado, amo. Até inclusive eu tô precisando fazer uma reconstrução, gente. Acabou um dos meus produtos favoritos de anos e que é favorito da vida, tá? Que é o meu amado e idolatrado Salve Salve Creme Nivea de latinha azul. Outro dia uma conhecida minha tava perguntando sobre hidratante e tal, e falou assim: olha, eu gosto de vários, mas o meu favorito, assim, ó, que eu não fico sem, é o Creme Nivea da latinha azul. Eu amo esse produto, eu uso ele há anos e sempre que eu vejo uma senhora, né, com uma pele boa, eu pergunto assim: vem cá, por acaso tu usa creme Nivea? E ela confirma, porque antigamente, gente, não tinha tantos produtos, tantos cremes com boa tecnologia como a gente tem hoje. Hoje em dia tem creme para todas as áreas, para todos os tipos de pele, com todas as fórmulas, tem muitos ativos novos por aí, e antigamente não tinha. E o creme Nivea tá no mercado há mais de 100 anos. E quando tu vê uma senhorinha, tu vê que a pele dela é boa por conta do creme Nivea, se ela usa regularmente, porque o creme Nivea, gente, ele é massa, ele é mara, ele é tudo de bom. Ele é assim, ele hidrata muito, ele deixa a pele bonita. Eu não sei o que que tem nessa fórmula aqui dele, mas eu sou completamente apaixonada. Até eu, qualquer dia eu vou dar uma estudada nessa fórmula e vou comparar com outros cremes hidratantes mais famosos, por assim dizer. Pra eu entender mesmo por que que ele tem todo esse hype, por que que ele tá no mercado com tanto sucesso há mais de 100 anos. Tem gente que diz que não gosta de usar ele no rosto todo, porque tem a pele oleosa, porque de fato ele é bem espesso, ele é ótimo para quem tem pele seca, pele normal, seca, assim. Mas quem tem a pele oleosa, usa à noite, gente. Ah, se vou usar na cutícula, na área dos olhos, tá, ok, mas experimenta usar no rosto pra te ver a diferença que dá e como ele fica bom. Esse meu aqui era o de 145 gramas, acabou. E aí, acabou logo nos últimos dias de agosto. E eu fui tentar comprar pra ver se eu achava esse tamanhão aqui. Não achei na perfumaria, só achei o pequeno. E eu, assim, ah, vou levar o pequeno, porque é um posso que eu sei. Mas logo eu vou comprar um latão desse, porque o pequeno vai assim, ó.
Acabou, gente, essa máscara de cabelo aqui, ó, da Elseve Glycolic Gloss. Eu amei essa máscara, tá? Ela é muito cheirosa demais. Dos produtos dessa linha, a máscara foi um dos meus favoritos. Porém, como bem ponderou uma colega minha, ela pode deixar o teu cabelo pesado, porque ela é super hidratante. Mas ela é muito cheirosa. Nossa, amo, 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 amo. Vou comprar de novo, sim. Um dos motivos não é tanto a hidratação, mas a perfumação que ela deixa no meu cabelo, que fica assim, ai, radiante. Acabou o óleo corporal, acabou esse aqui, ó, Native Spa Ameixa, que eu amo. Assim que eu tiver a oportunidade, eu vou comprar. Eu amo óleo corporal. Ai, adoro esse cheiro, adoro, adoro, adoro o cheiro de óleo, adoro usar óleo. É um dos meus segredos de beleza, tá? Também acabou esse outro óleo aqui, ó, o Paixão. Eu acho que da linha Paixão, esse aqui é um dos meus favoritos. Ai, porque é cheiro de rosa, sabe? É um cheiro assim, assabonetado, um cheiro confortável. Eu gosto muito. Muito, muito, muito. Acabou esse desodorante aqui, ó. Eu tenho tentado usar desodorante Rolon ao invés de usar aerosol. Pelos malefícios dos produtos aerosol, então eu tô tentando migrar pro Rolon. Ainda não tô 100% feliz. Mas tem usado, enfim, e compro bastante desse aqui do Rexona. Acabou essa base aqui, ó, a Intense Pop. A minha cor é a 140. Eu vou comprar de novo porque é uma base excelente. Ela tem uma cobertura que para mim é ok, não é uma cobertura de reboco, assim, é uma cobertura média. E eu não sinto que eu estou maquiada. E ela tem, como ela tem um acabamento mate, ela fica assim no lugar o dia todo, o que eu amo. E por fim, mas não menos importante, acabou esse protetor aqui, ó, com Protinol da Renew. Eu sempre comento que eu adoro com ácido hialurônico. Esse aqui, dependendo dos produtos que eu uso por baixo ou por cima, ele dá uma esfarelada. E aí eu fico bem chateada. E aí, assim, não sei se eu vou comprar novamente, apesar que eu já tinha backup dele, que eu tinha comprado dois. Sei lá, tava numa promoção, acabei pegando. Mas eu acho que eu vou voltar pro meu dos protetores da linha Renew da Avon. Eu prefiro o com ácido hialurônico, aquele com lacre azul aqui, tá? E esse foi o vídeo de hoje com meus produtos acabados. Eu espero muito que tenhas gostado de assistir. Se tu gostou, clique em gostei, se inscreve no canal, comenta aí embaixo. Se tu já usou algum desses produtos, se tu gosta, se tu não gosta. E o que que acabou aí na tua casa que eu quero saber. Um beijo e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!